Galera, aqui é o Vini trazendo pra vocês mais um vídeo. Vocês estão de volta aqui para mais um episódio da série de Pokémon Platinum Randomizer Chess Lock. Bom, no último vídeo a gente fez alguns encounters, né? Estamos com quatro Pokémon, que é bem interessante. E eu acho que eu tô um pouquinho arrependido de ter pego esse Seedot. Porque eu descobri que ele evolui para Shift, né? O Nuzleaf. Ele evolui para Shift por causa da Leaf Stone. E se eu não encontrar uma Leaf Stone no jogo, eu vou ficar preso com esse Nuzleaf aqui pra sempre. Eu upei todo mundo aqui, né? Eu upei pro nível 14, 13, só pro Seedot evoluir. Eu precisava dele nesse nível pra ele poder evoluir e ficar um pouco mais decente. Os ataques dele são tão super ruins. O Nature Power é a melhor coisa que eu tenho, que vai virar um ataque dependendo do ambiente que a gente tiver. Então pode ser bom até, mas ele tá precisando de um ataque Stab. E tem um problema de que essa coisa aí não aprende ataque de grama por level up. Ou seja, eu tô ferrado. Eu vou depender de TM. E TM nessa geração, ele acaba. Você gasta uma vez e acabou. O que é um grande problema pra gente também. Então, talvez esse Nuzleaf não tenha sido uma boa opção. Tem uma coisa. Eu tô com o TM Thunder Shock, né? Que ele é o Return, então todo mundo pode aprender. Ou seja, eu posso escolher um deles pra ensinar. E a Jessie, ela é um peão. Eu tô pensando em tentar usar ela pra enfrentar o Roark. É, porque é o primeiro ginásio, o primeiro dia de ginásio. Eu tô com medo desse bicho, mano. Se ele matar agora, acabou. Tá, foi pouco dano, eles vão ser de guarda, ok. Destiny Bond, meu Deus do céu. Counter, não mata, pelo amor de Deus, foi pouco dano. Vamos esperar o Safe Guard acabar. Meu Deus, você já começa assim. Então vamos continuar explicando. Se a Jessie sair viva daqui. Meu Deus, ele vai usar o Safe Guard infinito. Então, se a Jessie sair viva daqui, que eu acho que não vai. Usa o Destiny Bond, ok. Eu acho que eu vou ensinar o Thunder Shock, né? Já que é um peão, pode aprender qualquer ataque até 80 de power. Tranquilo pra gente. E se derrotar o Roark sozinha, né? Se ela derrotar sozinha, ela pode upar pra alguma das outras peças, menos o rei. Porém, ela continua valendo como um peão. Ou seja, é muito bom pra gente isso, porque a gente vai ter um peão que vai poder ter ataques melhores e coisas melhores pra ele, o que é bem interessante. Supersônico e vai poder evoluir. Esse é o ponto principal de não de ser ruim ser um peão. Porque você pode evoluir. Você não pode, quer dizer, você não pode evoluir, esse é o ponto ruim. Porque você não tem, só tem restrição de 80 de power, 80 de power é bastante. Então, ter ataques assim, os 4 ataques de até 80 de power é algo muito bom. Não é algo pra se reclamar e tudo mais. E as outras classes, né, tem algumas restrições mais chatinhas. Mas o ponto total de você ser alguma das classes sem ser o peão, né, alguma outra peça, é o fato de você evoluir, o que é muito melhor, né? Então, eu acho que ela conseguir evoluir pra Lick-Tang, Lick-Lick, na verdade, né? Que já é o Lick-Tang, seria algo muito bom e interessante pra gente. Então eu vou tentar ganhar do Roark só usando a Lick-Tang, pra ver se a gente consegue, né, evoluir. Mas aí é só no nível 33 que aprendi o Rollout pra evoluir, né? Eu tava certo, pelo menos em questão do nível. E tem um fucking Charizard aqui. Vamos tentar paralisar. Beleza, agora é só finalizar no Knockoff. Knockoff é muito fraco nessa geração, velho. Tem 20 de power no Knockoff. Inclusive, se evoluir, eu acho que eu vou transformar num cavalo. Porque a limitação de 60 de power não ia fazer muita diferença no moveset. No moveset do Lickitung barra Ligilic, né? Eu não sei o power do Rollout. O Rollout ele começa fraco, né? Então ele tem um power fraco. Então ficaria certinho na regra, sem problema nenhum. HM6, beleza. Bom, a gente não tem nenhum cavalo e se o Lickitung conseguir, ele não vai contar, né, o slot. E aqui era Encounter. Era Encounter, é verdade. Mas nunca que eu vou pegar o Wigglybuff, meu Deus. Eu vou evitar batalhas por enquanto, tá? Porque eu quero ficar seguro. Vamos enfrentar pelo menos uma, né? Vai, vamos lá. Não vamos fugir de todas as batalhas, não vamos ter medo. Olha lá, vem um Lilip. O Lilip é tranquilo. Lilip é tranquilo. A gente aprendeu esse Wind ali, esse Wind é um ataque bom. Beleza, o moleque aí vai mostrar pra gente onde é o ginásio. Vai estar o Barry lá na frente, lá esperando. Tem que falar com o Barry aqui. Tem que falar que o de líder não tá. E a gente tem que ir lá na caverna ali, no local de mineração ali, pra achar o Roark e mandar ele voltar pro ginásio, que ele tá vagabundeando ali.
Bom, eu vou passar no Marte porque eu quero poção. Não, muito caro. Só 3. Estamos precisando de grana. A gente tá precisando fazer batalha. Essas batalhas aí eu vou deixar pra quando eu tiver mais upado, pra pegar só o dinheiro mesmo, tá ligado? Eu não quero as batalhas pro XP. XP eu pego no matinho. As batalhas aí vão servir todas pra dinheiro, porque é muito importante. Bom, eu vou pegar as Pokébolas aqui porque itens são coisas boas. White Herb, ok. White Herb é um item bom. É um item muito bom. Ataque skill no debuff pode ser bom. A gente consegue uma Safari Ball também, ok? É bom, Pokébolas de graça são sempre úteis. Mas eu gostaria de Pokébolas que tenham catch rates melhores e vai o encounter daqui. O que que é isso? Eu tenho Pokébolas apenas. Eu vou tentar. Eu vou tentar. Não vou com a Frozen, eu não tenho coragem de deixar na frente. Eu vou com o Bellow, que ele vai aguentar. Ele tem Poison, ok, então isso vai ser útil pra gente. Bom, vamos até ele morrer. Vamos tacar a Safari Ball, ela tem o mesmo catch rate da Pokéball normal. Vamos até ele morrer, porque o XP vai ser bom. Se ele, por algum motivo do além, ficar, é uma vantagem do caramba ter um Regigigas. Mas eu acho que ele não fica. Eu duvido muito que ele fique numa Pokéball normal. Nem mexe. Ele vai morrer agora no Poison, quer ver? Não morreu. É a nossa última chance. Vamos com calma. Vamos lá. Tacar o Pokébola. A B segura pra baixo. Vamos usar as macumbia que não funciona. E nem mexeu, como eu esperava. Então, morreu pro Poison. Pegamos XP aí. Ok. Beleza, não. Sinceramente, não tinha o que fazer. Aqui era o quê? Ah, era o Ouroboros Mine também. Droga. Muda o lugar ali, mas deixa... É o mesmo lugar. Essa é a droga de encontrar lendário sem ter Master Ball. Se eu tivesse Master Ball, pô, um Regigigas ia ser apelão pra caramba. Ainda bem que não veio essa coisa aí. Mas beleza, a gente ainda não pegou nenhum Pokémon nesse episódio, fizemos 2 encounters e veio um Pokémon ruim e um incapturável, infelizmente. Fazer o quê? A gente vai precisar comprar Pokébola. Pô, o Bagon ia ser legal, velho. O Bagon ia ser muito bom, eu queria muito um Bagon aqui. Quem quebra aí a pedra? Vamos lá. Eu só quero sair daqui, já que não veio o Bagon, eu quero ir embora. Porque eu tô muito triste. Bom, e também tem a regra dos fósseis, assim, os fósseis a gente vai reviver eles, quando a gente conseguir algum fóssil, a gente volta aqui na cidade aqui pra reviver, que é aqui onde revive, né? Mas fósseis repetidos ainda garantem um encounter extra. Fósseis repetidos sempre vão... Porque a gente não vai pegar Pokémon igual no fóssil, né? A gente vai jogar fora o fóssil e poder realizar o encounter de novo em alguma área, o que pode ser muito bom. Porque esse lugar aqui com um Bagon e Regigigas pode ser útil. Embora eu tenha certeza que se a gente usar um fóssil aqui, vai vir um Armadão. Eu não tenho dúvida nenhuma em questão a isso. Ok. Eu vou healar e eu já quero ir no ginásio. Eu já quero tentar o desafio com o Lickitung para ver se ele consegue upar pra cavalo. Vamos lá. Vamos lá, parceiro. Vamos lá, ver se dá tudo certo. Eu vou enfrentar os moleques que tem aqui por causa do XP. Porque se a gente ficar um pouquinho overleveled, pode ser muito bom pra gente. Tem o fucking problema de que a gente não dá dano nenhum. E fica paralisado infinitamente, que é uma droga também. Se ele ficar morrendo, eu não vou gastar poção, eu vou trocar de Pokémon. Ok, ele derrotou. Pegou um XP da hora aí. Bom, vamos ter que ir na calma, porque eu tô com pouco item, eu não posso gastar muito dinheiro. Eu não posso gastar dinheiro, esse que é o problema, a gente não tá podendo gastar dinheiro. Eu vou comprar Pokébola já, porque eu já tenho que ter uma noção de dinheiro. O que esse cara vende? Ele vende meio, né? Eu já olhei, eu fiquei com a esperança de ele vender alguma Pokébola diferente. E 6 Pokébolas no total, tá bom. Pokébola é barato, ainda bem. Ainda bem. Daqui a pouco a gente vai fazer mais batalhas aí, eu vou conseguir dinheiro, vai ficar mais tranquilo pra gente. Bom, vamos lá, Azul. Mano, o Lickitung, o problema é que os ataques dele são muito fracos, cara. Não tira dano nenhum. Mas tá servindo até pra dar uma porrada, velho. É o quê? Vamos lá, Super Sonic. É a estratégia do Super Sonic e deixar o cara se bater até o infinito, mano. Ih, perdeu a Confusion. Mas perdeu, morreu pra gente, beleza. Ok, ok. Antes disso, eu vou aqui. Porque eu quero upar. Tá faltando uma barrinha minúscula pra upar. Ok,
Ok, deu um super efetivo ali no Zato, coitado. Coitado do Zato, velho. Vamos lá, curar. E agora é o primeiro ginásio. Bom, se ele não tiver um Dialga, eu acho que a gente passa. Se ele tiver um Dialga, ele resiste a todos os Pokémon que a gente tem. Literalmente. O Dialga, ele resiste a tudo que a gente tem. Assim, se o nosso Brown tivesse ataque lutador já, não. Mas, se ele tiver um Dialga, ele resiste a tudo e a gente perdeu. Assim, eu não acho que ele vai ter um Dialga, sinceramente. Roseli, ok. Começou com um Pokémon fraco, então dá pra gente levar. E bom, vamos tentar fazer o sweep aqui. Porque eu preciso upar esse bicho. Transformar ele em outro Pokémon. Vamos lá, Roselia. Vamos lá, Roselia. Não. Isso, gasta a poção no Roselia. Isso, gasta a poção. Meu Deus, vai matar ele, não vai? Ai, eu tava acelerando muito. Ah, não matou, ok. Ok. Não quero mais gastar muita poção aqui, jogo, por favor. Eu vou deixar ele full health. Nem vai ser full. Mas a Roselia se matou, de graça. É o que agora? Eu não vi. Ah, ele não tinha o Dialga, mas ele tinha o irmão. É. Muito bom. Ah! Ou. Não! Ele gritou! Ok. Ah. E agora? O que a gente faz? Não faz. Não faz nada. Vamos lá, vamos lá. A Swind mata, não vai matar. Mas vai dar um dano bom. Não, não vai dar um bom dano bom. Abaixou o quê? Speed, ok. Toca confuso, se bateu. Pô, ele matou, velho. Ele tinha que gritar, mano. A gente ia conseguir sair dessa situação. Não usa poção no Palkia, pelo amor de Deus, ele trocou. Roundhouse, olha que cara esperto, esse cara é esperto. Ai, meu Deus, estamos ferrados, porque... Dois Grass-type aqui. Por favor, pode ir. Meu Deus, olha o dano que isso tira. Olha como já vem. Olha como já vem a vida aqui pra cima da gente. Não! Tira metade da vida, velho. Tira metade da vida de todo mundo. Try Attack, deixa Frozen. Frozen, pega Frozen! Morreu. Ai, por quê, mano? Eu não tenho nem o que dizer, velho. Vamos só continuar, vai. Agora veio o Frozen. Obrigado aí, vida. Mas meu Deus, hein, Rourke? Caramba, hein, tá. Ainda bem que eu não gastei o Thunder Shock, mano, porque ia ser inútil ali naquela batalha. O crítico do Palkia me ferrou muito. Ainda bem que eu não gastei o Thunder Shock, meu Deus. Vamos lá, já vai dois pra conta, né, porque. A vida é foda, mano, porque tinha que ter um. Mano, se aquele Try Attack pegasse o Frozen, eu ia ficar muito feliz, na moral. Vou colocar aqui na box 18. Aff, velho, na moral, esse jogo tá me zoando. Aqui. Bom, perdemos dois Pokémon na primeira batalha de ginásio, mas a gente conseguiu completar ela, né, velho? Vamos lá, tem que continuar. Vamos voltar logo lá. Ai, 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 ai. Isso, vai embora, obrigado. Bom, agora a gente não tem mais nenhum peão e, bom, a gente já gastou um slot de um. E o outro era o quê? Era uma torre. Então, uma dessas torres já morreu também. Já perdemos dois Pokémon de 16 no total que a gente pode ter. O que é um problema gigantesco. É um grande problema, eu tô com medo. Bom, agora eu vou ter que dar Rock Smash pra alguém, né? Verdade. Bom, eu vou fazer, como eu falei, eu vou fazer as batalhas aqui pra conseguir dinheiro. Porque dinheiro é muito útil, né? A gente tá precisando bastante. Ah, o Luca. Beleza, Luca, vambora. Tchau. Agora eu vou ter que ensinar Rock Smash pra alguém.
Endeavor, ok, inútil. Rock Smash. Vai pro Belo, porque é fight, né? Então é stab. E ele só pode ter dois ataques de dano, então tchau, tackle. Ok. É um problema que ele vai ficar preso no Rock Smash pra sempre, né? O Rock Smash faz parte do moveset dele agora, o que é um grande problema, na verdade. Ah, fazer o quê? Alguém tem que ter os TM, os HM, né, velho? Vamos lá. Que isso? É totalmente injusto isso aqui. Astonish no Metagross, mano. Eu vou matar aquele bicho ali o mais rápido possível. Metagross. Para. Você tá chato, Metagross. O Metagross, ele countera meus dois Pokémon. Ih, caramba. Eita, eita vida, eita nós. É só eu contra os dois? Morreu já? Era só um Pokémon que você tinha? Acabou. Como que eu saí disso sem perder nenhum Pokémon? Meu Deus. Isso tá perigoso. Isso tá muito perigoso. Fashion case, não ligo. Quem que o cara veio me dar um fashion case do nada, velho? Sai daqui. Meu, eu gastei todas as poções. Eu não tenho mais poção. Eu tenho dinheiro pra comprar mais. Mas o dinheiro tá curto. Isso aqui é muita sofrência, cara. Isso aqui é muita sofrência. Vambora, vambora. Ai, caramba, tá foda, mano. Vamos lá atravessar a caverna lá e ver o que tem depois. Wingo aqui, beleza. Não quero. Sai. Ó, oh, X-Niz aqui. É, mas conseguiu o Razor Claw também, assim, impossível. Vai, batalha comigo. Me dá dinheiro. Me dá dinheiro, galera. Ok, me dá dinheiro, pelo menos. E não tem o Metagross. Ok, Spiritomb, a gente se livra do Spiritomb de boa. Staraptor. Por quê? Por que que eu fiz isso, mano? Tá, eu fiz isso pra tirar a confusão, foi o que eu pensei na hora de fazer isso, mas... O Perlon, colocar o Belo ali era perigoso demais, cara. Paralyze Hill, ok? Em caso de Paralyze, temos como nos virar agora. E aqui, ó, que rota? Não sei. É melhor eu checar que rota é, ver se a gente pode fazer um encounter aqui. Ok, o Belo tá sendo um Pokémon muito bom, mano. Eu falei que ele ia ser útil, velho. Aprendeu Mega Drain, tiro Absorb. Com certeza. Que rota aqui é? Ah, esse jogo não fala que rota aqui é. Ai, vamos voltar lá na caverna e ver. É rota... Eu acho que é 204 de novo. 204 de novo, ok. Vamos fazer essa batalha, mano, porque eu vou acumular dinheiro pra caramba, velho, na moral. É mais seguro pra mim, assim. Powderizou nos dois. É, Mega Drain aqui no Shellos. Ah, Swind também pega nos dois. Swind matou, obrigado. Me deu dinheiro, ai... Sendo Pokémon rápido antes que morra, né? Porque morre. Esse é um problema também muito grande. Poison mata fora de batalha. Gen 5 consertou muita coisa, né? TM infinito. Poison não mata fora de batalha. Muito delicinha isso pra mim. Eu consigo chegar ali sem ter treta com o Team Plasma? Vai, fala aí, menininha. Eu sei que seu pai lá passa... Eu sei, mas é lá pro outro lado que eu tô ligado. Aqui algum dia da semana tem Counter-Strike. Eu vou ter que olhar. Eu quero esse Drifloon que aparece aqui, que ele vai ser outro Pokémon. Eu espero que eu tenha randomizado direito, porque na série anterior ficou randomizado errado e não tava randomizado. Mas eu acho que dessa vez eu tenho certeza que eu fiz direito, né? Vamos ver se o jogo aceitou, né, que eu randomizei.
Bom, mas vamos fazer um encontro aqui. É o que aqui? Que rota aqui é? 205. E aqui é Valley Windworks, ok. Então tem dois encontros. Tem um encontro ali mais por cima também depois. Mas esse vai ser o próximo vídeo. Bom, vamos ver o que a gente encontra aqui e se é algo que vale a pena fazer. E eu quero depois fazer um encontro de estágio, dependendo do dia da semana que for. Pichu. Pichu, pichu, pichu. Será que vira um peão? Não. Pra virar Raichu precisa de Thunderstone. Eu não quero ficar limitado a pokémons que precisam de item pra evoluir. Porque eu sei que eles não vão conseguir. Eu não tenho essa sorte. Bom, aqui tem a Rota 105, mas ali não dá pra passar. Tem mais algum lugar de encounter? Floroma não tem encounter. E aqui pra cima vai ter treta com a gente plasma. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui, né? No próximo episódio aí a gente vai fazer aqui a treta com os caras da Team Galactic, né? Eu espero que eu não perca neles. A gente conseguiu sobreviver mais um episódio. O Hort levando dois. Ah, o ginásio foi difícil. O ginásio foi difícil, mas a gente conseguiu passar. Bom, vamos continuar aí. Espero conseguir fazer encounters decentes aqui pra frente, pelo menos não perder os meus dois Pokémon aqui, que eles estão sendo muito bons. Sendo muito bons. E, bom, eu vou ver se eu consigo fazer um encounter estático lá também, que pode ser um Pokémon muito útil também. Então vamos salvando aqui pra não perder o que a gente fez nesse episódio. Bom, se gostou, deixa o like. Se inscreva pra continuar acompanhando os vídeos. É isso aí, galera. Falou!